General? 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 Eu posso ser a mulher da sua vida. Você tem um novo teto. A minha peruca chegou? Não. Não, não é a peruca. Vem cá. Vem cá pra onde? Eu quero te levar ali no sofá. Pra quê? Eu quero falar com você. Não, mas não é assim. Vem cá. Para com esse negócio, doutora. Vai na frente, ou sei lá, tua. Não, vai. Não, vai na frente, não. O que é que você quer comigo? Senta aí, vô. Senta aqui. Por que não pode sentar? A hemorroida tá incomodando. Tizinha, com todo o devido respeito não, a mim... Não, senta, tio. Tá, mas esse negócio de sentar, hein? Eu posso ser o seu crush. Não. Eu posso ser seu arroba. Não, Tizinha. Tizinha, para, olha aqui. Eu não quero saber nem de crush, nem de arroba, vem não. Vem cá, pode, vovô. Me larga, Tizinha. Que coisa, tá... Ai, que é isso aqui, pô? Pô, Tizinha, há quanto tempo você não coloca o seu maçarico pra esquentar um sashimi? Eu, hein? Que ideia é essa? Para com essa coisa aí! Eu tô falando sério, eu quero compromisso sério com você! Não, você não pode querer compromisso sério comigo! Homem do bigode gostoso! Não, não tem negócio de bigode! Para com isso, Darcy! Olha aqui, eu não tenho nem agenda, se eu não tenho nem agenda, minha filha, como é que você tá querendo ter um... compromisso comigo. Eu vou te pegar, cocô. Não, não faz isso. Darcy, deixa eu ir embora. Pelo amor de Deus, Darcy. Quem gosta de coroa é cadeira de balanço. É? Não vem atrás de mim, não. Não faço não, Darcy. Tchau, Darcy. Para com isso, Darcy. Eu tava ouvindo tudo, tá? Eu quero matar mesmo esse velho careca. Eita, um troço. Que cabeça de bola de basquete. Para com isso. Ele era perfeito. Ele era perfeito pra doutora Darcy. Como assim perfeito, meu filho? Meu avô é um casal improvável, né? Tá bom. Brincadeira. Atende aí. Para com Deve ser cobrança. Alô? Quem é? Sim, é da casa da doutora Darcy. É. Cobrança. Como? Quando? Quando? Ah, é claro, sim. Uhum. É coisa boa essa coisa. Uhum. Eu sou o empresário dela, a gente tem o total interesse, tá? Pode vir. Tá bom. Muito obrigado. Tá bom, tchau. Pai? Que foi? Mãe? É do Motel Chipados. Eles querem a doutora Darcy e o namorado pra nova campanha deles do motel. A empresária dele tá vindo aqui pra conhecê-los. Meu Deus, agora o problema vai ser quem é que vai ser o namorado dessa doutora Darcy. Mãe, eles vão dar 100 mil reais! 100 mil reais? Estamos ricos, mulher! Estamos ricos! Ai, que maravilha! A gente vai ter que arrumar, viu, Darcy? Vai ter que arrumar de todo jeito. Você dê seu jeito, Darcy! Eu quero que você arrume uma namorada com a doutora Darcy de todo jeito! Eu vou. Agora eu vou ter que... Só um minutinho. Peraí, Darcy. Não vai correr, não. Presta atenção, Darcy! Ai! Brincadeira. Já vai, Oh, tudo bem, meu querido? Vamos entrando. Por favor, sente-se. Abra seu coração, depois você abre sua carteira. Mas me conta, o que te aflige, jovem moço bonito? Eu fui criado com os meus avós num sítio, né? Então, assim, desde muito pequeno, eu tinha envolvimento com as minhas tias e, consequentemente, com as minhas primas pra cima e pra baixo, você entende? Sítio? Sítio. Correria, banho de açude, de rio. Isso. Trepando o dia todo. Isso. Nas mangueiras, nos cajueiros, entendo. O caso é que eu sempre tava com as minhas primas pra cima e pra baixo. Sim. Agora eu queria estar com os meus primos. Pra cima e pra baixo. Doutora, você acha que isso é um problema de mão dupla? Menino, você é um facão, hein? Você... Olha, meu querido facão, eu vou te dizer uma coisa. Você pode ter relacionamento com quem você quiser, o mundo evoluiu. As pessoas não têm nada que tá dando contra da vida do outro. Cada um faz o seu, entende? Entendo. Agora, cuidado com esses seus primos, porque menino de interior, olha, eu conheço. Você pode se estrepar na ponta da estaca deles. Cuidado! Certo, Darcy, você melhorou muito a minha ideia. Obrigado. Olha, eu não sei... Eu procuro melhorar as pessoas interiormente. Eu entendi muito.
Eu quero te agradecer. Eu não sei o que eu faria sem você, doutora. Não tem problema. Eu estudei Freud durante 40 anos pra isso. Ai, doutora, você traz luz. Pro meu entendimento interior. Ai. Peraí, meu filho, deixa eu te falar uma coisa. Só um minutinho. Peraí, garoto. Mas você, o que é isso? Nada, só tô... Ai! Olha, deixa eu te falar uma coisa. Você gosta de prima com a prima, é? Eu gosto muito. E Darcy, nossa, você tá me lembrando uma prima minha, esse olhar, essa boca. Você tem a boca de uma prima minha, Darcy. Fecha os olhos. Darcy. Não fecha. Você não gosta de prima com prima? Gosto. Não é? É. Pois eu vou imprimir a mão na sua cara, sabe? Eu sai você daqui. Sai daqui. Isso. Sai daqui. Isso, sai daqui. Sai daqui. Sai daqui. Desculpa. Safado. Não. Safado. Sai daqui. Sai. Ai, Darcy! Oh, meu Deus, como ele tá chateado. Ui, meu Deus! Ai, que coisa horrorosa. Bota isso aí, senão eu não converso. Darcy, eu tenho a solução, meu amor. Já sei quem pode ser o namorado da doutora Darcy. Fala, pois fala. Está aqui na sua frente. Eu! Eu sou teu homem, Darcy. Eu. Eu não peguei muito mal. Direi que eu tô muito depressivo, não entendi, não. Eu sou teu homem, Darcy? Ah, não, as pessoas vão saber que tu é mulher, tu não vai ter saco pra isso, não. Darcy, você também se veste de mulher e todo mundo acredita? É, pode ser, não sei. Olha só, só tem essa alternativa, é pegar ou largar. Topa? Eu não sei, eu tô em dúvida, muito em dúvida, tô muito confusa. Eu topo. Então vambora. Quer ajudar, Darcy? Eu vou me arrumar. Ó, pega umas roupas antigas que eu botei pra doação, aquelas roupas do general, do papai. Ok, vou botar aqui em cima da mesa. Ai, tá ótimo, mas pega o bigode que tem aí guardado. Esse acervo é antigo. Tá aqui, olha aí. Tem um acervo aqui, ó. Pronto. Olha a peruca. Ai, vambora. Tu te arruma aí, né? Vou me arrumar agora, Darcy. Pega a minha camisa. Ai, gente, vai ser muito legal. Ninguém vai desconfiar. Eita! É a mulher... Tá bom. Eu tô sentindo. É a mulher do motel. A empresária. Eu vou lá atender ela enquanto tu te arruma aí, tá bom? Tá bom, tá bom. Vou provar tudo. Já vai. Oi! Tudo bem? Muito prazer. Estou entrando na minha humilde residência. Ah, muito prazer. Você sente o rabinho. Sente aqui. Obrigada. Sou a Ariane, eu vim aqui como representante do Motel Chipados para fazer a gravação deste comercial. Uhum. E sou muito fã do seu trabalho. Ah, imagino! Ah, uma mulher empoderada, à frente do seu tempo. A gente procura, né? Atender a demanda com os nossos seguidores. Ah, mas está maravilhoso. E depois desse anúncio, desse namorado misterioso... Sim. Ah, mas bombou a internet, ah, muito obrigada, né? Nossa, será um prazer apresentá-lo assim de primeira mão. Não, claro! Toda pra conhecer. É só deixar terminar de se arrumar. Aí, rapaziada! Só um minutinho, dona Ariane. Que porra é essa de rou-rou-rou? Natal não. Ah, desculpe! Desculpe, eu me empolguei com a sua beleza, o seu charme. Prazer, meu nome é Disseu. O homem que te meteu, pode chamar Disseu. Você me dá um minutinho, por favor. Eu preciso fazer uma ligação. Tá, não, claro, fica à vontade. A mulher fala aí, discutiu. Fui bem. A mulher discutiu. Oh, me beija logo, vai, me beija. Não vou te beijar, não. Beijou um homem de bigode. Não, vou te falar. Tá muito estranho o negócio aqui. Tá bem estranho. Mas eu acho que precisa chamar uma ambulância. Levanta! Pode deixar! Mas olha, eu vou descobrir o que tá acontecendo. Eu já sei como é que eu vou descobrir. Eu te falo. Vou desligar agora. Tá muito estranho. Você é uma pessoa muito... Cheguei. Muito obrigada. Ai, Jesus, Maria José! O fantasma de vovô Belmiro, olha. O fantasma o quê, menino? Meu Deus do céu, olha, menino. Que é meu daqui, tu tá vendo, não? É meu namorado, Disseu.
Tá lembrado, não? Não, lembrar de namorada, não. Pois vem aqui, que eu quero te lembrar. Deus do céu, pelo amor de Deus. Vem aqui, vem. Sai, sai. Conversa o quê, rapaz? Essa vez é seu tio, cabra safado! Me leva aqui, vem cá. Leva aqui pra onde, homem? Tio, sai. Leva sua tia. Disseu, sabe que eu tava assim te observando e descobri uma coisa? O quê? Você é bem meu tipo de homem, sabia? É mesmo? É. Eu fico louca assim, com esse tipo de homem forte, parrudo. Parrudo o quê? Que negócio é parrudo? Não, não, não. Sabe que eu fiquei doida quando eu te vi? Aliás, eu tô doida até agora, olha. Sente meu coração. Ui! Sente meu coração batendo, sente. Miserável, ela botou tá o silicone que eu queria. Ai, tô sentindo! Tô sentindo, tô sentindo bastante, mas acho que essa sua postura não está adequada. Modos que você sabe que eu sou uma pessoa comprometida. E a Darcy é muito ciumenta. Que isso? Larga aquela mocreia. Foge comigo, foge, eu te levo pra minha ilha no Caribe. Ilha no Caribe? É. Ah, que mais, que mais? Ah, uma ilha exclusiva e ainda tem ali, ó, um iate. Um iate com um chefe 3 estrelas, pronto pra nos servir. O que você acha? Ah, tem direito a buffet liberado. 100% all inclusive. Ah, eu tô quase cedendo. Ai, vamos lá, vamos. Olha só, olha só, parou, parou. Você está indo acelerada demais. Tá parecendo a devastação da Amazônia. E nesse caso, a minha mata aqui ainda é virgem. Ai, tenha mais paciência, seja carinhosa. Tô sabendo. Você é mulher, isso sim, tava na cara. Trambiqueira. Que é? Qual o problema? Que é o quê? O problema é que você também é uma trambiqueira. Eu? Inventou esse namorado. Mas, menina...